Boa noite a todos, sejam todos bem-vindos à quarta noite de apresentações aqui da 44ª semana Guiomar Novais. Quem está acompanhando de casa, pela plataforma Cultura em Casa e também pela TV União, sejam todos bem-vindos a essa noite de apresentações, hoje que é o primeiro dia do concurso de pianos. Bom, eu sou Nando Gonçalves. Eu sou a Nanda De Aro. Isso, e é importante lembrar que é possível estarmos aqui, nós dois sem máscara, além de termos o mesmo nome, somos casados e estamos vacinados, não é? Bom, gente, hoje vamos começar a série de concertos dos finalistas do concurso de piano Guiomar Novais. Ao todo, serão 20 pianistas divididos nas categorias piano popular e erudito, com apresentações que vão de 5 a 12 minutos. Nesta noite teremos a apresentação de seis finalistas, três de cada categoria, que, como todos os outros, estão aqui após passarem por uma seletiva, que teve ao todo 88 participantes de 46 municípios localizados em 13 regiões do estado de São Paulo. E foram 10 pianistas na classe erudita e 10 na popular, escolhidos por um júri formado pelos especialistas Hamilson Godoy, Carlos Navas, Cláudio Richerme, Marcelo Bratkin e pelas especialistas Lilian Barreto e Mara Nascimento. Os três melhores de cada categoria e um pianista escolhido por voto popular serão premiados. O eleito pelo público, em votação online, recebe R$ 5.000. Já os três escolhidos pelo júri ganham 15, 10 e R$ 5.000, respectivamente, para o primeiro, segundo e terceiro colocados. Todos os 20 finalistas receberão R$ 2.500 pela classificação às finais. E todos os prêmios são em dinheiro. O concurso foi estabelecido por chamada pública e integra o programa Juntos pela Cultura, que fomenta a difusão cultural do governo do Estado de São Paulo, por meio da Secretaria de Cultura e Economia Criativa, unindo prefeituras e segmentos artísticos em prol do desenvolvimento da cultura e da economia criativa em todas as regiões do Estado de São Paulo, com gestão e produção da Amigos da Arte. E além do apoio financeiro, o concurso reconhece a dedicação e a capacidade dos pianistas, dando visibilidade, incentivando o seu aprimoramento técnico e gerando mais oportunidades para o seu desenvolvimento artístico, profissional e pessoal. E a partir de agora, vocês ficam com os seis primeiros finalistas do concurso de piano Guiomar Novais. Bom, mas para isso, como é uma competição, nós precisamos dos nossos jurados. O nosso júri presente já vai entrar aqui no palco. Eu gostaria de convidá-los. A jurada Mara Nascimento, Cláudio Richerme e Carlos Navas. Os aplausos da plateia. E como nós estamos numa apresentação híbrida, onde temos o público aqui no Teatro Municipal e também o público acompanhando em casa, também os jurados estão divididos, três jurados aqui no palco e também três jurados que estão acompanhando e fazendo a sua avaliação online, que são eles, o Marcelo Bratkin, a Milson Godoy e a Lilian Barreto, né, que já estão conectados e a postos para começar essa competição. Boa noite, senhores jurados. Podem ligar os microfones, se apresentarem, para todo mundo saber quem são vocês. Boa noite, boa noite. Que Alô. lindo teatro. Que lindos pianistas. Boa noite. Tá tudo certo esse microfone? Ligou. Tá? Ligou? Boa noite. Boa noite. Muito bem, gente. Então, vamos começar a nossa primeira noite da competição de piano Guiomar Novais. Lucas Tomazinho tem um currículo que nos faz duvidar da sua idade. Com mais de uma dezena de premiações em concursos nacionais e internacionais, já atuou como solista em orquestras de peso, como RTVS Symphony Orchestra, Sinfônicas do Estado de São Paulo, Municipal de São Paulo, a de Campinas, a de Porto Alegre, a Filarmônica de Minas Gerais. Lucas trabalhou com maestros como Marin Alsop,
Miguel Ángel Gómez Martínez, Roberto Minchuk e Neil Thompson. Em seu primeiro álbum foi lançado em 2017, quando tinha 22 anos. Hoje, aos 26, é um dos finalistas do concurso de piano Guiomar Novais e abre a série de concertos que decidirá o vencedor ou a vencedora. Com vocês, finalista do piano erudito, Lucas Tomazinho. Eu vou tocar de Scriabin, a Fantasia para piano, Opus 28. Thank you.
Nós temos aqui o Cláudio Richerme, que foi aluno da Guiomar Novaes. Você poderia contar um pouquinho para a gente sobre a Guiomar, Cláudio, por gentileza? Bom, para a gente saber o valor da Guiomar, quer dizer, é uma coisa meio incalculável, né, saber o valor da Guiomar Novaes. Mas vamos lembrar justamente de um concurso de piano, quando ela chegou, ela tinha o quê? Uns 15 anos. Ela chegou para estudar em Paris e participou do concurso para entrar no Conservatório de Paris. E ela foi a última a tocar, depois de 200 e tantos candidatos. Aí quem estava na banca, ninguém menos importante que Debussy, o grande compositor. Ele falou, por favor, repita essa balada de Chopin. Depois de ouvir 200 e tantos candidatos, ele nunca tinha ouvido um Chopin daquele jeito. Aí ele até chegou a escrever uma carta, não me lembro bem em que termos, mas falando, nós estamos lutando tanto para melhorar o nível de ensino musical aqui em Paris, aqui na França, e de repente chega uma menininha assim de tão longe e toca melhor do que todo mundo, que história é essa? Bom, que bom. Obrigada, Cláudio. Uma honra ter você com a gente. Não é à toa que esse festival leva o nome da saudosa Guiomar Novaes. Bom, gente, dando continuidade à competição Erudito da noite, nós vamos agora com o pianista Matheus Restani. E ele será o protagonista do segundo concerto Erudito dessa noite. Atualmente, ele cursa bacharelado em piano na ECA, USP. Mas essa história começou quando ele também tinha 13 anos. Matheus participou de masterclass com pianistas renomados da estatura de Marcy Martin, Debra Halas, Michael Kurt, Clélia Iros, Jean Lisek, Fábio Martino, Marisa Lacorte, Arnaldo Cohen, Ana Fedorova, Felipe Schelcher, Paulo Alvarez e Gilberto Tinetti. Venceu o concurso de piano em foco e a primeira edição do concurso Piano Gilberto Tinetti. Agora, no concurso de piano, Guiomar Novaes pretende repetir esses feitos no piano erudito. Vamos então ouvir agora o pianista Matheus Restani. Tudo bem, Matheus? Você vai tocar? Vou tocar a Valsa Mephisto de Franz Liszt. Número 1. Thank you.
Thank you.
maravilha. Candidatos de altíssimo nível. E eu queria perguntar para a Mara, quais que são as qualidades de um bom pianista? Né? Você que tem uma escola de música lá em São Paulo. Oi. Qualidade de um bom pianista? De um bom pianista. Bom, de um bom instrumentista. Vamos falar de todos os instrumentos. Né? Claro que, se não tiver interpretação, a técnica não adianta muito. Né? É bom ter técnica, claro, a técnica é muito importante, mas a interpretação, o que vem de dentro para fora, é o que é mais importante para a gente ter, escutar, né, receber de acordo com o que o pianista, o instrumentista quer passar. Tá bom? Muito bem. O último pianista na categoria erudito da noite é o estudante de regência da Universidade de São Paulo e aluno de piano da EMESP, Vinícius Benalha Penteado, finalista do concurso de piano Guiomar Novaes no piano erudito. Experiente camerista, pianista de outras formações, como Ocam e Osusp, foi finalista no Festival Almeida Prado e deste concurso no ano passado. A partir de agora, Vinícius volta ao palco do concurso de piano Guiomar Novaes, com uma nova oportunidade de vencer. E a gente ganha uma oportunidade nova de ouvi-lo tocar. Com vocês, o pianista Vinícius Benalha Penteado. Tudo bem, Vinícius? Eu vou tocar duas sonatas do Scarlatti, K11 e K22, e dois estudos do Ligeti, o número 16, Paririna, e o número 13, A Escadaria do Diabo. Maravilha. Thank you.
você tem um trabalho para crianças, né? Eu fiquei aqui pensando que todos esses pianistas que chegam no nível de excelência, eles tiveram um começo, né? Eu queria que você contasse um pouquinho sobre esse seu trabalho direcionado para crianças. Oi. Eu comecei a fazer esse trabalho para as crianças em 2004, porque eu não sou compositor, sou intérprete, né, cantor, e esperava que alguém me convidasse para fazer. Daí ninguém convidou, falei, vou eu mesmo dar um jeito de fazer. E começou com as canções de Vinícius de Moraes, da Arca de Noé. Eu comecei a fazer um show, chamava Na Arca de Noé. Daí fiz um disco, algumas canções da Arca. E depois, em 2007, foi o segundo trabalho infantil, onde eu fiz o imenso sacrifício de só cantar Chico Buarque, de Holanda. E tive a participação da Bibi Ferreira nesse disco, contando as histórias dos Saltimbancos. Ela gravou comigo e também a grande cantora Vânia Bastos. E daí o show começou a chamar Chico e Vinícius para crianças. E é um trabalho que eu venho fazendo de uma forma independente desde então, mas que já foi visto por mais de 300 mil pessoas pelo Brasil, que para um trabalho sem nenhum tipo de patrocínio é um público bastante expressivo, né? Que eu espero um dia poder trazer para vocês aqui nessa cidade linda. Bom, vamos então agora dar início à competição de piano popular. E o nosso primeiro candidato é o Paulo Maia, que é um músico que estudou piano, arranjo e regência, se formando no Conservatório de Tatuí. É o primeiro finalista da categoria ao subir ao palco. Especializado em piano e acordeon, tocou em bandas de baile, bares e casas noturnas, participou do circuito Sesc e, desde 2015, é convidado para shows de aniversários de Hermeto Pascoal, que marcou presença em seu álbum autoral, lançado em 2014. Líder da Paulo Maia Trio e músico presente em diversos festivais do Brasil, sobe ao palco do concurso de piano Guiomar Novaes, neste momento como um dos seus finalistas. Desejamos a todos um ótimo concerto. Senhoras e senhores, com vocês, Paulo Maia. O que você vai tocar, Paulo? Boa noite. Boa noite. Eu vou tocar um suíte que eu fiz em homenagem ao Hermeto Pascoal. O nome desse suíte é Suitão por Campeão. Mas antes eu vou fazer uma intro livre e gostaria de desejar e endereçar todas essas notas a todos os convidados, a todos os presentes e também a essa grande pianista que tem o nome desse festival, Guiomar Novaes. Thank you.
Muito bom. E assim demos início à competição do piano popular. E eu queria fazer uma pergunta para o Cláudio. Como que você enxerga esses universos do erudito e do popular? Alô? Na realidade, não existe uma separação. É difícil a gente entender onde começa o erudito, onde começa o popular. Desde os mais antigos compositores, que a gente chama de erudito, como Bach, ou, por exemplo, Bach, tem muitos anteriores também, se basearam em muitas músicas populares da época. Não é? E os próprios românticos também. Chopin fez tantas mazurcas que era um ritmo popular da Polônia, por exemplo. Né? Liszt fez Rapsódias Húngaras, né? Que era a música popular cigana. E Villa-Lobos, então, ele praticamente inventou uma música tipicamente brasileira no início da década de 1920, mais ou menos. Ele praticamente conseguiu inventar um estilo típico brasileiro, baseado em temas populares. Não é? Quer dizer, uma música específica para ele, não é? Mas é uma... Maravilha. Samuel Cartes, ou Samuca, é mais um talentoso pianista do estado de São Paulo. Talento comprovado antes mesmo de se formar pelo Conservatório de Tatuí, em piano popular. Em 2015, 3 anos antes da formatura, venceu o prêmio Novos Talentos no Savassi Jazz Festival. Samuel é conhecido, fez concertos para piano em Santiago, no Chile, e se apresentava em palcos do eixo Rio-São Paulo, como Jazz B, Casa de Francisca, Sescs e Centro de Referência da Música Carioca, Zimbinski, Beco das Garrafas. Atualmente se apresenta online e faz bacharelado em música popular pela Souza Lima. Samuel Cartes, o Samuca, é outro finalista da categoria Piano Popular, que se apresenta a partir de agora no concurso de piano Guiomar Novaes. Com vocês, Samuca Cartes. Oi, boa noite. Boa noite. O que você vai tocar para nós, querido? Tudo bem? Boa noite. Vou tocar duas músicas, composições autorais. A primeira delas chama-se Ao Sul do Mundo, que representa um pouco uma leitura bem pessoal sobre nós, músicos da América Latina, como recebemos as influências do resto do mundo, né, na música, né, e o que a gente consegue fazer com nossos próprios elementos folclóricos da nossa música, né, da América Latina, por isso que é o Sul do Mundo. E a próxima música chama-se Festa no Interior, que é uma música um pouco, uma devoção, né, à música popular brasileira que eu tenho, né? Eu sou do Chile, então eu sou muito fã da música popular brasileira, e eu fiz essa composição, né? Festa no Interior. Festa do Interior. Nós temos aqui no Brasil uma música muito conhecida, né, chamada Festa do Interior, que não é essa. Parabéns.
Mara, queria que você contasse um pouquinho para a gente sobre a sua escola de música nesses tempos de pandemia, como que vocês estão trabalhando. Olha, graças a Deus, a escola não parou. Nós não paramos porque estamos trabalhando online também. E a escola tem uma história porque a minha mãe tem um conservatório musical há 56 anos, e ela é a primeira negra a ser proprietária de um conservatório no nosso país. E oriundo dela, a escola, como é filial, né, vem das raízes do conservatório, então é uma escola com base, com estrutura. Né? Então, a gente tem ensino de qualidade, com toda a técnica, toda a grade curricular de conservatório também. Então, graças a Deus, a gente está funcionando. Graças a Deus. Muito bom. A gente não pode ficar sem arte de jeito nenhum. Bom, gente, vamos chegando aqui ao nosso último competidor da noite, da categoria popular. E aí, para encerrar essa primeira noite de finalistas, né, do concurso de piano Guiomar Novaes, o pianista e compositor, produtor e arranjador Fábio Leandro se apresenta trazendo uma formação de respeito. Estudou piano, harmonia, arranjo e orquestração na Universidade Livre de Música Tom Jobim, atual EMESP. E há mais de uma década desenvolve trabalhos com projetos como Coisa Fina, Rogério Bottermaio, Aláfia, Quinteto do Nenê, e fez parte também da Orquestra Jovem Tom Jobim entre 2004 e 2006. E dois anos depois, a convite da Secretaria de Cultura da cidade de São Paulo, participou do projeto Piano na Praça. E agora ele está aqui com vocês. Fábio Leandro, que é o finalista do concurso de piano Guiomar Novaes na categoria Piano Popular. Senhoras e senhores, com vocês, o Fábio. Oi, oi. Tudo bem, Fábio? O que você vai tocar para nós? Vou tocar uma marcha de carnaval do Zequete e do Pereira Matos, chamada Máscara Negra. Boa sorte. Thank you.
Esse ano não vai ser fácil, né? Não. Eu não queria estar na pele dos jurados. Amanhã, a partir das 15h, a Semana Guiomar Novaes dá início ao seu 5º dia de arte e cultura com Shakespeareana, a voz feminina. Em Shakespeare, é desenvolvido pelo Cena 4 Shakespeare CIA em parceria com o Instituto Shakespeare Brasil há mais de 10 anos, abrindo espaço para a difusão do trabalho de artistas brasileiros sobre a obra de William Shakespeare. E amanhã também, às 19h, mais 7 pianistas eruditos e popular se apresentam no concurso de piano Guiomar Novaes, aqui no Teatro Municipal de São João da Boa Vista. O concurso, que voltou a ser realizado no ano passado, mexe com artistas de todo o estado de São Paulo e traz ao público grandes talentos da nossa música. A Semana Guiomar Novaes é realizada pela Prefeitura de São João da Boa Vista e o Governo do Estado de São Paulo, com produção da Organização Social de Cultura Amigos da Arte. Gostaria, então, de agradecer aos nossos jurados, a presença do público e do pessoal em casa que está acompanhando pela plataforma Cultura em Casa e também pela TV União. E a gente espera todos vocês amanhã. Boa noite a todos.